gente amiga que assiste a TV Cultural Chico Museu, olha só, eu estou cavando aqui um buraco para fazer uma caeira de casca de coco. Hoje eu faço para mostrar para vocês como é que é essa caeira de casca de coco. Mas antigamente eu fazia para vender o carvão, para poder receber o dinheiro, porque senão a gente não tinha dinheiro para comprar nem uma balinha. Ou seja, hoje eu faço para retratar e mostrar para vocês como é que é e como é que era viver de fazer carvão de casca de coco. E aqui ao lado tem uma caeira que é a tradicional, que é de madeira. E aqui a mãe sempre manda fazer caeira de madeira, madeira reciclada, né? Resto de cerca velha da roça. E futuramente eu vou estar mostrando e fazendo a caeira lá, de madeira. Olha só, com essa primeira camada aqui é que eu vou fazer o fogo aqui no meio, para começar a trazer mais e mais e mais até chegar ao ponto final. Olha só, eu tenho que fazer aqui um outro funilzinho dentro das cascas de coco para começar o fogo. Olha só, eu estava esquecendo de avisar, esse fogo tem que ser bem no meio, do jeito que você está vendo no vídeo. Também você pode estar fazendo caeira desse estilo aqui, usando também pedaço de madeira, pedaço de pau, pedaço de ripa, é a mesma coisa, dá certo. Acompanhe o vídeo. Eita, isso aqui pesou. Bom, aí qual é a ideia agora? É ir botando as cascas de coco ao redor do fogo. Aí vai subindo até o final. Olha só, aí talvez daqui uma hora é que vai estar no ponto de cobrir com folhas. Enquanto isso, eu vou no mato quebrar folha para cobrir a caeira. Olha só, acabou a fumaça, né? Agora é só deixar abaixar essa labareda para a gente cobrir a caeira.
Olha só, acabou de queimar tudo aqui, né? Eu vou dar aqui uma guarda só para minimizar essa quentura e evitar esse vapor aqui. Se eu tivesse mais flange, eu poderia estar cobrindo toda, mas só tenho só isso aqui. Aí por essa razão eu vou cobrir o restante de galho de folhas, bem coberta. Peguei aqui também uma folha de bananeira para facilitar aqui. É, tem que ser bem rápido de pegar fogo aqui. Vou ter mais galho aqui. E agora eu vou começar a cobrir. Não pode ficar vazando nada de fumaça, porque senão o carvão vira todo cinza. Quando tiver saindo qualquer furozinho de fumaça, quem quiser dar. Olha só, você acabou de me assistir, eu fazendo aqui uma caeira de casca de coco, lá na roça, na casa da minha mãe. Eu tenho certeza que você vai relembrar muito isso. Se você não fez, mas viu alguém fazendo, alguém que talvez poderá ser da sua família, e você relembrou como é, que é exatamente assim. Então aqui é deixar um, dois, três dias esfriando, para descobrir e tirar o carvão, e assim está pronto para usar no seu churrasco, no fogareiro. Então, se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, compartilhe nas redes sociais e muito obrigado por assistir mais um vídeo da TV Cultural Chico Museu e um abraço a todos.